estamos feitos de sonhos. Somos movidos por eles. Nos encontramos em cada detalhe. Que só acontece na nossa cabeça. Pensamos em sonhos, sabemos que eles muitas vezes não fazem sentido algum. Prepare-se para entrar num mundo diferente do seu habitual. Deixe a sua criatividade fluir. Não há regras. Não há certo e errado. Apenas deixe sua mente mergulhar. Mergulhar nesse mar de sonhos. Sabemos que no infinito imaginário na nossa mente cabem tantos desejos, histórias, criaturas, mitos, e eles não merecem ficar apenas nessa redoma. Eles merecem conhecer o mundo. E nós merecemos conhecê-los também. Significado do teu sonho.